aleluia, aleluia, aleluia. Você pode levantar suas mãos. Aleluia, render graças ao Senhor porque Ele é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Aleluia, a sua bondade, fidelidade, o seu amor, a sua proteção, a sua doce voz nos guiando, o seu Espírito em nós, seu amor derramado. Obrigado, Pai, pelo sacrifício. Obrigado, Pai, pela tua vida em nós. Obrigado, Senhor, porque a condição mudou, Pai. Oh, Pai, nós estávamos no império das trevas, mas fomos transportados para o reino do teu Filho amado, Senhor. Queremos louvar e agradecer o teu nome. Queremos engrandecer a tua palavra nessa manhã, Pai. Nós te exaltamos, ó Rei. Nós te exaltamos, ó Rei. Nós louvamos a ti, nós adoramos a ti, Senhor. Nos entregamos a ti, Senhor. Só tu és o único Deus verdadeiro. Só tu és o único Senhor. Oh, Pai, nossa vida, Pai, está nas tuas mãos. Dependemos de ti, vivemos para ti. Por isso queremos te honrar e te agradecer nessa manhã tão gloriosa, Pai. Em nome de Jesus. Você pode dizer amém? Amém. Glória a Deus. Vira para o seu irmão e diga para ele: é hoje. Você pode sentar. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus. Queria só reverenciar a presença do Senhor mais um momento. Mas antes disso, eu queria ler algo. Eu recebi da parte do Senhor, eu estava lendo um livrinho bem pequenininho. Zoe, a própria vida de Deus. E nessa edição nova, tem uma profecia dada pelo irmão Reagan. Irmãos, eu achei tão atual o que estava escrito ali. Eu comecei a lembrar de alguns elementos proféticos que foram liberados para essa igreja na virada do ano. Não sei se você estava aqui naquele culto tão maravilhoso, dia 31 para o dia 1º. E muitas palavras foram liberadas sobre a nossa vida. Irmãos, eu creio que quando eu comecei a ler, essa profecia está datada de 12 de outubro de 1980. Quase que faz aniversário, né? Mais um pouquinho a gente acertava as datas aí. E eu comecei a ver tão atual para a nossa vida hoje, para o que vivemos hoje e aquilo que foi dito, né, na virada do ano de 2017 para 2018 para essa igreja. E tantas coisas proféticas que estamos vivendo e tanto cenário que está montado. Deus tem falado ao meu coração, irmãos. Nós ouvimos aqui sempre o pastor Humberto dizer: não entre em cena enquanto Deus não abrir as cortinas. Você já ouviu ele falando isso aqui? Mas eu percebo, irmãos, que as cortinas se abriram e muitos não estão sabendo o que fazer com as cortinas abertas. Tão perdidos em meio a tanta palavra derramada, tão perdidos em meio a tantas coisas que foram sendo liberadas. E a gente às vezes é cobrado, algumas pessoas dizem: pastor, isso não está acontecendo, rapaz, a cortina já foi aberta, a proposta já foi lançada. O que está faltando para você viver aquilo que Deus preparou para você? O que está faltando você agarrar para desfrutar o que já está liberado no reino do Espírito? Eu creio, irmãos, que essas cortinas já estão abertas. E tem uma proposta para você fazer quando você estiver em cena. Tem algo a ser feito, tem algo a ser liberado, tem algo a ser realizado. Tem propostas da parte de Deus sobre ações de graças, sobre oferta, sobre louvor, sobre meditar, sobre confessar. É tanta coisa, irmão, para se fazer com as cortinas abertas. E às vezes estamos querendo que elas se fechem de novo, para de alguma forma nos isentarmos de responsabilidade. Mas eu creio que o Senhor vai começar a desatar coisas nessa manhã. Você vai começar a ver tudo aquilo que já está preparado para a sua vida. Aleluia. Não te desamines se a verdade não resplandece de uma só vez em seu espírito. Continua a meditar nos grandes fatos da palavra. Quanto mais meditares no que está escrito, quanto mais meditares no que é dito por aqueles que falam sob a unção e inspiração do Espírito, então, paulatinamente, a beleza de Cristo torna-se-á real em ti. E quando ela dominar o teu íntimo e o teu homem interior, ela tomará forma em ti e conformará o teu ser. E assim não mais sentirás fraqueza espiritual. Tornar-te-ás forte e estarás apto a permanecer firme, e com afinco trabalharás para o Senhor. Lembra-te, foste chamado para reinares e dominares na vida como rei por intermédio de Jesus Cristo. Permanece firme, não voltes atrás. Procura compreender a realidade da fé
que a tua mente esteja sempre pronta a dizer: ó, bendito Espírito Santo, revela a verdade no meu espírito, para que eu possa permanecer firme na provisão sempre plena do Pai Celeste. Ele é meu Pai, eu amo e Ele me ama. Então, tornar-te-ás o que Ele espera que te tornes. Levantar-te-ás ao nível dos plenos privilégios, direitos e da autoridade como filho de Deus. Regozija-te e alegra-te. Fala a palavra de Deus. Dirige-te às circunstâncias adversas. Repreende-as e elas desaparecerão. Fala às tormentas que aparecem nos horizontes da vida. Aquieta-te e a calmaria chegará. Tu és filho do rei. Assume esta realidade. Então poderás dizer: graças te dou, Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Mesmo sentado, você pode louvar um pouco mais a Deus. Reverenciar essa santa presença. Aleluia, aleluia. Oh Senhor, te exaltamos, Pai. Eu louvo o teu nome. Isso, isso. Louvo o teu nome. O nome que está sobre todo nome. Toda honra ao teu nome. Honra ao teu nome. O nome que é maior. Oh, aleluia. Seja exaltado, seja exaltado,
boca vai liberar cura. Tua boca será a resposta. Prepare-se. O meu derramamento começará por minha igreja, mas não vai ficar por aqui. Isso vai alcançar a sua casa. Durante muito tempo vocês deram testemunhos, mas chegou o tempo de dar sinais. Chegou o tempo de filhos impor as mãos sobre os pais e liberar poder e minha unção. Chegou a hora de pais colocarem as mãos sobre os filhos e fazê-los provar de sinais e maravilhas do meu poder. O apostólico e o profético vão abrir os céus. Isso vai ativá-lo para dentro do seu propósito. Prepare-se, que o Espírito de revelação vai abrir propósitos. Você vai descobrir o seu lugar e aquilo para o qual você nasceu, e a minha unção será contigo. Irmãos, tem muita palavra. Oh, glória a Deus. Eu não quero ficar desapercebido acerca das coisas que o Senhor tem dito, acerca das coisas que o Senhor tem apontado para o avanço e crescimento dessa igreja. Nós não estamos aqui pregando conto de fadas, irmãos. Não estamos aqui dizendo para você que não há problema na vida, que não tem coisas para passar e para superar. Mas nós temos o Espírito Santo de Deus dentro de nós. Nós temos a unção do Espírito nos capacitando. Nós fomos ungidos com um propósito eterno. A Bíblia fala sobre o justo viver por fé, caminhar por fé, a vida de fé. Você sabia que você precisa ter fé para andar em cura, ter fé para andar em prosperidade, ter fé para andar no ministério, para cumprir o seu chamado, ter fé para tudo, irmão. E para receber palavras como essa, não para estar isento de nada, não para dizer, ah, não tem mais problema, agora é para viver flutuando, não é essa a proposta, mas a proposta é para viver uma vida no Espírito, rompendo barreiras, rompendo obstáculos, superando. Superação. Não desistir, saber que o maior é conosco, saber que o Espírito Santo habita em nós. Eu acho tremendo quando Paulo, pessoal, muito obrigado, vocês podem sentar. Quando Paulo está falando em Efésios capítulo 1, versículo 15, ele diz sobre o amor, a fé e o amor que aquele povo estava evidenciando. E aí por causa disso ele começa a orar por eles. A fé e o amor que está sendo evidenciado. Isso, algo vai ser liberado, algo vai se orar, Paulo vai declarar, vai liberar palavras acerca daquele povo. E eu fico pensando que ele iria dar alguma coisa específica, mas Paulo começa a orar para que eles pudessem enxergar e os olhos pudessem se abrir e o entendimento pudesse ser esclarecido, para eles saberem tudo que eles já tinham, tudo que eles já eram, tudo que eles já podiam. Senhor, agora que eles estão no ponto certo de fé e de amor, agora que eles chegaram nesse ponto de fé e de amor, Senhor, abre os olhos deles. Espírito de sabedoria e de revelação, no pleno conhecimento dele, do Senhor Jesus Cristo. Senhor, revela o poder, revela a esperança do chamamento, a riqueza da glória, da herança dos santos. Senhor, traz clareza. Chegou num ponto de fé e de amor. Agora, Pai, está pronto. A fé e o amor que estava sendo evidenciado. Você sabe que a fé, ela opera pelo amor. Tem um motor por trás do amor fazendo com que a fé atue. Mas chegou algo e Paulo falou, vocês chegaram no ponto, no entendimento, de não se rebaixar mais, de não mudar mais as atitudes porque tem algo por fora acontecendo, de não ser movido mais com aquilo que está acontecendo por fora. Toda a proposta de Deus, irmãos, para os heróis da fé, a princípio é não temer. Porque sabemos que a fé, ela é do coração. Irmãos, temos palavras como essa, proféticas como essa, mas às vezes temos um quadro que não tem nada a ver com o que está sendo liberado. Mas a primeira proposta da parte de Deus no nosso coração é não temer. Não temer. E a oração é que os seus olhos sejam abertos, para que você possa ver tudo o que o Senhor tem preparado, tudo que está pronto, todo o cenário que está montado, tudo que já está só aguardando você ter uma atitude em cima daquilo que foi dito, daquilo que foi liberado, expressando a sua confiança naquele que é poderoso para fazer, daquele que não mente, daquele que não é homem para mentir nem para se arrepender. Satanás não é o teu problema. Isso aí já foi resolvido.
Não estamos aqui para ignorar os seus ardis, não é isso, irmãos. Mas às vezes você quer de alguma forma estar dialogando com Satanás, como que se você devesse algum tipo de resposta a ele. Muitas vezes a nossa resposta de fé está sendo para a circunstância. Nós queremos de alguma forma rebater a circunstância. Tem um problema, ah, eu tenho que ir contra esse problema. Esse problema é isso, esse problema é aquilo. Sai problema. Mas o foco da nossa fé nunca foi nesse problema, nas circunstâncias, sempre foi em Deus. Fica imaginando se Sadraque, Mesaque e Abednego estivessem orando para Deus livrar a fornalha. Eles só falavam de Deus. Deus é soberano, Deus é Senhor. Só a Ele nos prostramos, só Ele é o Rei da Glória, só Ele pode, só Ele é o único, só Ele é verdadeiro, é o único Deus verdadeiro. Não existe outro Deus que se compare a Ele. Não se estava ali dialogando se fornalha queimava ou se não queimava, se ia ter problema, se ia morrer ou se não ia morrer. A fé dele estava canalizada no canto certo. E às vezes a gente fica distraído jogando pingue-pongue com o diabo. Diabo dá de lá, você dá de lá, toma aqui, toma essa, toma aquilo, toma essa. Como se de alguma forma tivéssemos que dar resposta a ele. Respondemos ao alto, irmãos. Nossa resposta é para Deus, o autor e consumador da nossa fé. É por isso que eu entendo que Isaías 43, a partir do verso 1, diz assim: mas agora se diz o Senhor, que te criou, ó Jacó, e que te formou, ó Israel, não temas. Primeira coisa, ajusta por dentro, porque eu te remi, chamei-te pelo teu nome, tu és meu. Quando passares pelas águas, eu serei contigo. Quando pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, não te queimarás, nem chama arderá em ti, porque eu sou o Senhor teu Deus, o Santo de Israel, o teu Salvador. Dei o Egito por teu resgate, a Etiópia e Sebá por ti. Não é a isenção de um problema, não é dizer que não existe problema, não. É saber que a nossa confiança está nele. A nossa dependência está nele. A nossa fé está em Deus. A nossa fé está em Deus. O nosso foco é em Deus. É na sua palavra, é no que ele disse. A nossa segurança tem que estar pautada em Deus. Não desce, irmão. Às vezes nós queremos trazer Deus para um ambiente natural. Muitas vezes a gente quer dizer: Deus, senta aqui, deixa eu te explicar como é que está o problema, Deus. Deixa eu te atualizar, Deus. Mas na verdade o Senhor está querendo trazer você para um ambiente onde as coisas estão esperando no Espírito, onde fé funciona, onde as coisas acontecem. E você está querendo trazer Deus para teu entendimento. Deus, senta aqui, Deus, olha, a situação é essa, Deus, olha como é que está. Isso aqui só se resolve assim, Deus, só vai desenrolar desse jeito. A gente não fala isso, mas às vezes tem esse tipo de atitude. Porque, se irmãos, sabemos que da parte da fé que recebemos da parte de Deus, tudo é canalizado. E você sabe que a fé vem pelo ouvir. Tudo que era pregação era para tu estar ouvindo o tempo todo. Não vem pelo ouvir? Fé não vem pelo ouvir? Não era para existir mais nenhum tipo de CD, pendrive, de pregação aqui disponível, não. Era para ter acabado tu fila, todo mundo correndo, querendo pegar. Igreja era para estar cheia, vai pregar a palavra, não quero nem saber, eu vou lá, porque fé vem pelo ouvir. Eu preciso de fé para poder andar bem nas minhas finanças, eu preciso de fé para andar sarado, eu preciso de fé para cumprir o meu chamado, eu preciso de fé para viver plenamente em Deus. Se não for por fé, eu não agrado a Deus, se eu sei que esse é o caminho. Mas diante de algumas coisas, questionamos Deus. O nosso coração se vira contra Ele. Irmão, mas a proposta está dada. Para você não estar temendo, você tem que estar cheio de Deus, cheio da palavra. Para você viver de dentro para fora, você precisa se encher dessas verdades. E aí muitas vezes as pessoas vão dizer: rapaz, você parece que está vivendo em outro mundo. Você vai dizer: mas eu sou de outro mundo mesmo. A Bíblia diz que eu sou peregrino aqui na terra, tem algo maior me esperando. Mas como é que tu fala desse jeito, essas coisas estão acontecendo? Porque eu não vejo a televisão que você vê. A minha televisão é diferente. A minha televisão diz que nada falta. A minha televisão diz que tudo acontece. A minha televisão diz que eu sou sarado, que eu sou curado, que as minhas necessidades são supridas, que eu sou mais que vencedor, que a minha fé me leva à vitória. O que Deus está me dizendo é isso. O que está proposto da parte dele para a minha vida é isso.
O mundo caminha para te remover do lugar de justiça e de fé que o Senhor te colocou. O tempo todo o mundo te empurra para te remover desse lugar. Justiça e de fé que o Senhor te colocou. Mas como crescer nisso se não chegar a entendimento, irmãos? Como desenvolver isso se clareza não chega, se revelação não vem, se rema não brota? Eu achei tremendo que o homem de Deus, Mark Hanks, pastor Mark Hanks, estava aqui conosco no aniversário da igreja. Ele falou que muitas vezes a nossa fé pode não evitar que problemas venham ou que montanhas surjam, mas a nossa fé pode removê-las. Muitas vezes estamos questionando Deus o porquê de algumas coisas, em vez de pegar isso e canalizar a fé para remover essas coisas. E eu lembro dele dizendo: não é você que vai lá e vai ficar removendo teu monte lá com a pá. Você vai chegar com a sua fé e vai apresentar: monte, está aqui o meu Deus. Vem aqui conhecer o meu Deus, monte. Eu vou te mostrar quem ele é, o que ele pode fazer e o que ele tem feito em mim e através de mim. Então você não vai conseguir responder isso estando informado do que está fora. Você não vai conseguir responder isso informado dos noticiários. Você não vai conseguir responder dessa forma se você não estiver informado daquilo que Deus está te falando. É por isso que Paulo falou: olha, chegou amor, fé, olhos abertos. Vocês estão evidenciando amor, fé, olhos abertos. Olhos abertos, entendimento, clareza, discernimento pleno da vontade de Deus para a sua vida. Abre sua Bíblia em Marcos. Marcos capítulo 5. Versículo 21. Marcos capítulo 5, verso de número 21. Diz assim: tendo Jesus voltado do barco para o outro lado, afluiu para ele grande multidão, e ele estava junto do mar. Eis que se chegou a ele um dos principais da sinagoga, chamado Jairo, e vendo-o, prostrou-se a seus pés, e insistentemente lhe suplicou: minha filha está à morte, vem, impõe as mãos sobre ela, para que seja salva e viverá. 24, diz: Jesus foi com ele. Grande multidão seguia, comprimindo. Olha para cá. Jesus chega, aparece Jairo, se prostra aos pés de Jesus e implora: Senhor, minha filha está para morrer, por favor, vem comigo, vem pôr as mãos sobre ela para que ela seja curada. E Jesus vai com Jairo. Jesus está indo para resolver o problema de Jairo. Só que você sabe que no meio do contexto chega alguém, que é a mulher do fluxo de sangue, e a multidão apertava, e aí a mulher toca em Jesus. Você lembra dessa passagem? A hemorragia estanca, e Jesus pergunta: quem me tocou? Você está comigo? Sim. Irmãos, eu queria que você só focasse para Jairo. Pensa na situação de Jairo. Eu comecei a ver que muitos de nós estamos nessa condição. Chega para Jesus, pede para Jesus, aí Jesus vai com a multidão apertando. Jairo podia estar dizendo: Jesus, um pouquinho mais rápido, Jesus. O negócio já está ruim. Jesus, já está complicando, tu está atrasando o negócio, Jesus, está perto de morrer, eu já consegui chegar até aqui, já foi um milagre, porque eu sou o principal da sinagoga, o pessoal já me dá alguns privilégios, eu consigo algumas coisas, me ajuda, Jesus, anda um pouquinho mais rápido. E em meio a isso aparece uma mulher que nem fez um pedido, como vários fez, de se prostrar aos pés dele, mas mesmo assim foi lá e recebeu a cura, passou na frente, tomou a vez. Fico vendo, às vezes, irmão, nós cremos em algumas coisas e pessoas começam a receber na nossa frente. E aí, às vezes, a gente fica: rapaz, será que Deus não está me ouvindo? Será que não está chegando? Será que eu não estou em fé? Sabe o que é isso? Informações externas querendo te tirar da posição de justiça e da posição de fé. Informações externas querendo te remover da posição de justiça e da posição de fé que o Senhor te colocou. E Jairo está ali: Jesus, vamos embora, Jesus, ainda tem muito canto para andar, essa multidão apertando, Jesus ainda para, quem me tocou? E os discípulos: Senhor, tanta gente aperta, pergunta quem tocou.
Versículo 35. Falava ele ainda, quando chegaram alguns da casa do chefe da sinagoga, a quem disseram: tua filha já morreu, porque ainda incomodas o mestre? Mas Jesus, sem acudir a estas palavras, disse. Jesus, sem acudir a tais palavras, disse. Irmão, não recebe. Você vai ter que falar alguma coisa. Tem coisas que vão vir com informações dizendo: teu sonho morreu. Teu sonho morreu. Ei, teu sonho morreu. Quem é que está falando isso? De onde é essa informação? Morreu mesmo. Não. Sem acudir a tais palavras, disse ao chefe da sinagoga: não temas. Primeira coisa, Jairo, não deixa que isso vá para dentro, porque você sabe que a fé é do coração. A fé é do coração. Jairo, não deixa isso cair aí dentro, Jairo. Não temas. Jesus disse: crê somente, Jairo, não temas. Irmãos, tem tempo todo, essas informações estão chegando, e parece que de alguma forma Jesus está demorando para resolver o problema. O negócio parece que não acontece. Informações externas querendo te tirar da posição de justiça e da posição de fé. Irmãos, pensa, eu estava lendo esse texto, nunca tinha pensado acerca disso. 1 Reis, capítulo 18, uma grande seca em Israel, ok? E Elias chega para Acabe e diz: olha, sobe, porque se já se ouve ruído de abundante chuva. Seca. Problema grave, não chovia, seca. E o profeta diz: sobe, come, se arruma lá, se ajeita, porque já se ouve ruído de abundante chuva. Elias sobe para o cume do monte, ele diz que ele senta, bota a cabeça entre os joelhos, não diz o que ele realmente estava falando ali, orando, mas ele diz para o moço: vai olhar. O moço vai olhar. Volta. Elias, nada. Vai olhar. Nada. Terceira vez. Vai olhar. Nada. Eu só fui aqui 3 vezes, já está chato. Imagina 7. Eu estou aqui 3 vezes, já está já negócio enjoado, você já está já meio chateado comigo. Ô pastor, muda aí, fala outra coisa, né? Paramos rápido. Desistimos fácil. Josué, olha, cada dia uma volta. No 7º, 7 voltas. No final, grita. Essa instrução veio de quem? Do diabo, irmãos? De Deus. Mas vai o povo lá. Gira. E não é para falar nada, porque se murmurar, perde. É a instrução. Eu brinquei com os alunos do Rema que se for para murmurar, murmura em outras línguas. Quando for sair, furrabanachacatorobosantarabalabachandarabalas. É melhor, irmão, para tu não falar besteira. Aí o povo de Jericó, vai lá. Uma volta. Segundo dia. Terceiro dia. Tu já está tonto. Eu creio que Jairo estava olhando para Jesus. Oh, Jesus, está passando, Jesus. O ano já vai acabar, já está em outubro, Senhor. Fico imaginando se Naamã parasse no 6º mergulho. Enjoado. 1, 2, 3, 4. Ah, já deu. Esse negócio funciona não. Funciona não. Irmãos, eu percebo que muitas vezes estamos nesse fraquejar. Já perto. Eu ganho de falar isso, que às vezes a gente tem. Você está procurando algum lugar, ou está dirigindo, enfim, para encontrar algum lugar específico e não conhece,
você roda e não procura, de repente, vou perguntar. Que homem demora para perguntar alguém, né? Rapaz, só um é feminino aí. Eu joguei para ver qual é, tá ligado? Joguei para ver, né? Pelo amor de Deus, muita amargura. Vamos orar, irmão, vamos orar. Vamos ajustar isso aí. Descobrindo agora o que é que fé não opera. Vamos lá, vamos. E aí você roda e tu pergunta. Amigão, onde é que fica aqui tal lugar? Olha o camarada filho. Aqui, ó, quase que te morde. Já passou por isso? Aqui, eita mesmo, era só um pouquinho na frente. Eu alcançava. Irmãos, às vezes estamos esmurecendo, porque de alguma forma Deus já curou a mulher, Deus já fez para ciclano, Deus já fez para botano, e você está no quinto mergulho ainda. Calma. Quem foi que disse para você que não funciona? Calma. Quem foi que te prometeu? Calma. Aqueles que pela fé e paciência herdam as promessas. Pela fé e paciência. Pela fé e paciência. Pela fé e paciência herdam as promessas. Pela fé e paciência herdam as promessas. Um ajuste, irmão, nesse crescimento nosso. Porque as cortinas abrem. E você está num cenário profético montado. E algumas ações é requerida. Até que o jovem falou: eu estou vendo agora algo do tamanho da mão de um homem. Mas Elias já disse para Acabe: já estou vendo é barulho de chuva. Antes dessa mãozinha aparecer. Irmãos, é isso que estamos anunciando aqui, ó, já tem barulho de chuva. Mas só porque você olhou uma, olhou duas, olhou três, ainda não viu nada. É, não vai acontecer. Vai acontecer. Deus deu uma visão. Deus deixou claro. Vai acontecer. O ímpio está pegando isso, irmãos. Pega, bota lá a imagem e segue, me persegue, te possuirei. Enquanto Deus estava dizendo para Abraão: Abraão, olha aí, ó, areia. Está vendo a areia? Está vendo? Conta. Não consegue contar. Descendência. Assim será a tua descendência. Há quem diga que está falando de descendência natural. Aí olha para as estrelas do céu. Tá, não consegue? Aí, sua descendência. Há quem diga que seria descendência espiritual. Seríamos nós hoje, descendentes de Abraão. Mas Deus dando uma imagem para Abraão não perder o que Deus liberou por palavras. Sempre vai vir um som antes de você ver algo. E disse Deus e viu Deus. E disse Deus e viu Deus. E disse Deus e viu Deus. Volta um pouquinho aí. Capítulo 4 de Marcos. Versículo 3. Ouve, eis que saiu o semeador a semear, e ao semear uma parte caiu à beira do caminho, e vieram as aves e a comeram, outra caiu em solo rochoso, onde a terra era pouca, e logo nasceu, visto não ser profunda a terra. 6. Saindo, porém, o sol a queimou, e porque não tinha raiz, secou-se. Outra parte caiu entre os espinhos, e os espinhos cresceram e a sufocaram, e não deu fruto. Outra, enfim, caiu em boa terra, e deu fruto, que vingou e cresceu, produzindo a 30, a 60 e a 100 por 1. 9. Acrescentou: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Versículo 14, Jesus vai começar a explicar essa parábola. É importante, eu sei que muitos conhecem, mas vamos ler. Muita gente nova chegando, é importante você conhecer isso, bem explicadinho. Amém? Versículo 14. O semeador semeia a palavra. São estes os da beira do caminho, onde a palavra é semeada. E enquanto a ouvem, logo vem Satanás e tira a palavra semeada neles. Semelhantemente,
são estes os semeados em solo rochoso, os quais, ouvindo a palavra, logo a recebem com alegria, mas eles não têm raiz em si mesmos, sendo antes de pouca duração. Em chegando a angústia ou a perseguição por causa da palavra, logo se escandalizam. Os outros, os semeados entre os espinhos, são os que ouvem a palavra, mas os cuidados do mundo e a fascinação das riquezas, as demais ambições, concorrem, sufocam a palavra, ficando ela infrutífera. Os que foram semeados em boa terra, diga, sou eu. Sou eu. Aleluia. São aqueles que ouvem a palavra e a recebem, frutificando a 30, a 60 e a 100 por um. Você percebe que no versículo 20, você gritou, sou eu. Ele está dizendo que a boa terra que recebeu a palavra do Senhor não só é aquele que ouve. Irmãos, tem muito mais do que você somente ouvir. Jesus disse, olha, tem gente que está ouvindo de mau grado. Vê depois como vocês estão ouvindo. Porque Jesus sabia que a fé vem pelo ouvir. Se você não ajustar isso, não vai conseguir sair os ramos para frutificar em saúde, em prosperidade, em vida abundante. Ajusta aqui, ó. Ouvem a palavra e a recebem. Receber, aceitar. Ouvir só por ouvir? Está sentado aqui só por estar sentado? Uma disposição do coração em querer ouvir. Uma disposição do coração em se abrir para receber o que Deus tem para lhe dar. Ouvir e receber. Se você for agora para Lucas capítulo 8, versículo 15. É a mesma passagem, porém vai nos ajudar, vai acrescentar mais coisas. Lucas 8,15 diz, a que caiu na boa terra são os que tendo ouvido de bom e reto coração, retém a palavra. Ouvir de bom e reto coração, retém a palavra. Irmãos, nosso propósito aqui na igreja é sempre de alguma forma trazer ensinamento que te seja prático, ok? Que de alguma forma você leve para o dia a dia. Esse foi um dos princípios que o fundador do Rema, o irmão Kenneth Reia, ele trouxe, olha, esses 20% que eu quero passar para vocês no Rema, é exatamente para te levar para essa vida prática, para o seu cotidiano, para o seu dia a dia. E quando nós falamos para vocês, irmão, pratica a palavra, seja um praticante da palavra. Qual é a proposta? Qual é o nosso desejo? Para praticar a palavra, o que eu tenho que fazer para praticar a palavra? O que é praticar a palavra? É você olhar para a Bíblia e começar a ver quem Deus é. É você olhar para a Bíblia e começar a ver quem você é em Cristo. Ok? Você olha para a palavra, você vai ver quem Deus é. Você olha para a palavra, você vai ver quem você é em Cristo Jesus. Aí você pega isso e vai viver o dia a dia. Aí você vai para o trabalho. Aí chegar no trabalho, tem uma proposta de mentira. Só que você olhou e a Bíblia diz que Deus é o Deus da verdade. Você começou a descobrir quem é Deus, você começou a descobrir quem você é nele. E aí não dá mais para andar em cima dessas práticas. Irmãos, o Espírito Santo está aí para te auxiliar nisso, nesse teu dia a dia. Pastor, eu não quero ouvir de mau grado, eu quero ouvir de bom e reto coração e reter a palavra. Então, esteja um coração ensinável, irmão. Esteja aberto para receber e levar isso para casa e colocar no seu dia a dia. Pastor, mas por quê? Fica tranquilo. Já já a circunstância se levanta. Não estou agorando, não, irmãos. Mas no mundo vai ter aflição. Mas é uma proposta de manter o ânimo. De manter firme. É por isso que Jesus está dizendo, olha, você precisa receber. Porque tem muitos que estão recebendo como que pelo caminho. Vem para cá, faz festa, ouve, ouve. Ah, não vem pelo ouvir a fé? Estou aqui ouvindo. Mas de que adiança? Ouvir com o coração fechado. Ouvir, esse pastor falando essas coisas, eu quero ver esse negócio. Não vai produzir, irmão, não vai operar.
Boa terra, está pronto para receber o que Deus tem. Deus tem preparado para mim. Eu vou lá, isso é reter, bom e reto coração. Reter a palavra. Vai lá para Mateus 13. É o mesmo texto. Versículo 23. O 13, 23 diz assim: mas o que foi semeado em boa terra é o que ouve a palavra e a compreende. Um fala de receber, outro fala de um bom e reto coração para reter, e outro fala de compreender. Compreender, irmão, requer um esforço para se entender do que está sendo dito. Só assim vai gerar fé no seu coração, para tantas as áreas que você vê que está travado. Mas não é ouvir, ouvir uma vez, ouvir duas vezes, acho que já valeu. Não, irmãos, é permanecer. Talvez seja o quinto mergulho ainda. Talvez seja só a quinta vez que tu vai ver se estava alguma nuvem ou não. É continuar lá, irmãos. Até que rema chegue, até que revelação chegue, até que compreensão. É isso que Deus está falando comigo, é essa palavra. E aí vai começar a frutificar, vai começar a ter resultado. Vai começar a florescer. Em Deuteronômio, abre lá, capítulo 6. Deuteronômio, capítulo 6. Só ver o versículo. Vê a partir do 5. Olha só como é dada a instrução para o povo de Israel guardar a lei. Deuteronômio, capítulo 6, versículo 5. Amarás, pois, o Senhor, teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. Tu as inculcarás. Eu nunca achei que essa palavra existisse. Tu as inculcarás a teus filhos, e delas falarás assentado em tua casa, e andando pelo caminho, ao deitar-te e ao levantar-te. Também as atarás como sinal na tua mão, e te serão por frontal entre os olhos, e as escreverás nos umbrais da tua casa e nas tuas portas. Havendo-te, pois, o Senhor, teu Deus, introduzido na terra que sob juramento prometeu dar aos teus pais Abraão, Isaac e Jacó, que te daria grandes e boas cidades que tu não edificaste, e casas cheias de tudo que é bom, casas que não enchestes, poços abertos que não abristes, vinhais e olivais que não plantastes, e quando comeres te fartarás. Agora, antes de você ver esse resultado, irmãos, a instrução é: pega a palavra, inculca na cabeça do teu filho. Pega essa palavra, escreve na tua porta, bota na tua frente, é de manhã, é de noite, fale essa palavra, se enche dessa palavra, fica com essa palavra, recebe essa palavra, retém essa palavra, compreende essa palavra. Aí sim, você vai começar a ter casa cheia de tudo. Aleluia. Você vai começar sim a colher coisas, muitas vezes que não plantou, beber água de poço que tu nem abriu. Mas a instrução é: pega a palavra, se enche dela, se reveste dela, coloca na cabeça, abre a cabeça dele, empunha de palavra lá dentro da cabeça dele, inculcar, escreve, bota em frontal dos teus olhos, atas ao pescoço. Provérbios 4:20 diz: filho meu, atenta para as minhas palavras, aos meus ensinamentos, inclina os teus ouvidos, não deixa sair dos teus olhos, guarda no mais íntimo do teu coração. Olha, isso é vida, meu filho, isso é vida. Irmãos, essa é a instrução. É porque às vezes nós queremos uma receita que diga assim: olha, tu pisa aqui, pisa acolá, e dinheiro até chega. Ah, ok, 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 tá. Aí dinheiro entra na conta, ok. Então Jesus aqui, 2 glória a Deus, 3 aleluia, 5 minutinhos de oração em língua, 10 minutos, tá, dinheiro na conta. Irmãos, não se há mais uma proposta em muitos de permanecer, de ficar até compreender, de ouvir de bom e reto coração e reter. Eu acho interessante essa definição sobre o que fé é, de Hebreus capítulo 11, versículo 1. É a certeza de coisas que se esperam. Certeza de coisas que se esperam. Mas também é fato de coisa que já foi dito. Então, eu estou esperando algo do futuro. Algo lá do futuro eu estou esperando, mas Deus no passado já disse algo. Eu pego tudo isso e trago para o presente, digo: eu tenho agora.
certeza de coisas que eu estou esperando, mas Deus já liberou uma palavra dizendo que eu tenho, aí eu trago para o presente, e a Bíblia diz, fé é. É agora. Como andar em cima desse agora se não tem a palavra da parte de Deus? Porque a base para a sua fé é a palavra. É por isso que a proposta é: se encha dela, se reveste dela, bebe ela, mergulha nela, lê ela, medita nela. Ela sim vai te colocar num patamar. Aí sim a tua fé vai estar atuante, operando, fluindo, funcionando. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Quando Abacuque diz, em Abacuque 3,17, ele diz: ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto do oliveira minta e os campos não produzam mantimento, as ovelhas sejam arrebatadas do aprisco e nos currais não haja gado, todavia eu me alegrarei no Senhor, exulto no Deus da minha salvação. O Senhor Deus é a minha fortaleza e faz os meus pés como os da corça, me faz andar altaneiramente. Deixa eu ver aqui. Salmo 18,33, não precisa abrir lá não, olha para cá. O que Abacuque está falando diante desse caos é Salmo 18,33. Abacuque olhou para o caos e não negou que ele existia, mas ele falou: a minha confiança não está em ter ou não ter isso, a minha confiança está no Deus da minha salvação. Abacuque começa a falar o que a palavra diz para ele falar, meu irmão. Abacuque começa a se mover em cima daquilo que Deus tinha prometido. Ainda diante de tudo isso aí, mas olha o que Deus está me dizendo. Ainda desse cenário que a mídia está dizendo, mas olha o que Deus está me dizendo. Ainda dessa circunstância, desse relatório do médico, mas olha o que Deus está me dizendo. Ainda desse relatório financeiro, mas olha o que Deus está me dizendo. Eu creio, meus irmãos, que pelo Espírito do Senhor, as palavras que são ditas nessa igreja, que você ouve, vão começar a produzir vida no teu coração. O Espírito Santo vai começar a molhar isso e trazer entendimento. E clareza vai começar a chegar. E as suas atitudes agora não são pautadas em cima da sua razão, mas em cima de uma instrução dita por Deus. Porque o Senhor começa a sinalizar coisas. Vocês podem ver? O Senhor começa a trazer sinalizações, a apontar sinais. O Espírito Santo molhando coisas. E você tomando decisões, agora não decisões por informação, decisão por inspiração. Irmãos, eu lembro que muitas vezes trabalhando na manutenção, a gente recebia uma task, uma tarefa para ser feita, e ninguém tinha feito aquela tarefa. Rapaz, como é que tem que fazer isso? Trocar um módulo, lembro que era trocar um módulo do piloto automático. Negócio super grave, super sério. 12 inspetores tinham que assinar, mais um mecânico executante para realizar. E ninguém tinha feito. Tem que trocar aquilo ali. É algo simples, mas ninguém tinha feito. É algo comprometedor para a navegação. Poderia ser grave. Qualquer erro poderia ser sério. Dá aquele friozinho na barriga. Mas a gente tem um manual que diz exatamente o que fazer. E às vezes chegava um comandante engraçadinho e dizia assim: rapaz, você sabe fazer isso mesmo? E a gente dizia: ó, comandante, fazer eu não sei não, mas eu sei ler. Porque muitas vezes não era o saber fazer, era saber ler. Se dizia: tira isso, bota isso, faz isso, coloca isso, no final dá isso, era onde a gente se pautava. A gente dizia: a gente fez acordo, estava escrito no manual, assim, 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 assim. Se der bronca, vai reclamar com quem escreveu o manual. E aí, de alguma forma, não é que eu estava lavando minhas mãos ou me isentando de culpa, mas começava a me dar uma segurança em cima daquilo que estava sendo feito. Irmãos, eu creio que o Espírito Santo vai começar a trazer para vocês algumas sinalizações e vai te dar segurança em cima do que você vai fazer. Mas para isso, a palavra tem que ser retida, a palavra tem que ser recebida, a palavra tem que ser compreendida. Porque senão você vai agir em cima de presunção, em cima de tolice. Há uma maneira de se reter a palavra, de receber e agir em cima dela. E aí um quadro vai ser montado, algo vai ser dito, algo vai ser apresentado, mas você vai dizer: quem me disse foi Deus. Está escrito aqui, Satanás, o que foi prometido.
Eu agi em cima do que o Senhor me falou. Eu tenho uma palavra da parte de Deus. Eu tenho uma promessa da parte de Deus. Ele disse que nos últimos dias derramaria do seu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas... Está escrito aqui, Satanás. É para mim hoje. Irmãos, é assim que a gente responde. É assim que a igreja responde. A igreja não responde debatendo. A palavra não foi feita para ser debatida, foi feita para ser pregada, anunciada. O evangelho é de boas novas. Se é pobre, a notícia é você é rico. Se é doente, a notícia é você é sarado. A Bíblia diz que quando Paulo pregava, um homem ouviu e teve fé para ser curado. Que tipo de audição é essa que gera fé para ser curado? Que forma é essa de ouvir? Irmãos, eu creio que é ouvir e reter, ouvir e compreender. Se você não acha que é vontade de Deus curar, não adianta. Você não vai ser curado. Mas a partir do momento que você ouve, ensinamento é dado, e você compreende, é a vontade de Deus. Eu fui redimido da enfermidade, da miséria e da morte. Eu fui resgatado, Cristo já morreu, o preço já foi pago. A revelação começa a cair, a palavra vai entrando, compreensão vai chegando, vai permanecendo, bom e reto o coração vai se ajustando. E aí, quando você abre a boca e levanta, Pai, pelas suas pisaduras, eu fui sarado. Agora não é mais uma informação, é um rema saindo do teu coração, saindo com a tua boca. Porque a Bíblia diz, se disser este monte, ergue-te e lança-te no mar. Mas não duvidar na mente, não, não é isso, irmãos. É não duvidar no coração. Tem um segredo, é preservar o coração. Sobre tudo que se deve guardar, guarda o coração. Porque Deus sabe que dali é que a fé vai operar. Dali é que a fé vai operar para tudo que você precisa realizar. E não duvidar no seu coração. Mas a mente, pastor, a mente vai dar uns pinotes, irmãos. A mente vai dar uma loucura às vezes, a mente vai viajar. A mente vai dizer, meu Deus do céu, como é que a gente vai para um prédio daquele? A mente diz isso. Mas como é que a gente vai para um prédio daquele? Mas a instrução é da parte de Deus. E aí a gente começa a ficar em cima dessa palavra. E aí compreensão começa a chegar. Compreensão começa a chegar. Revelação começa a chegar. E às vezes uma coisa que não foi descortinada começa a ser, a gente já consegue dar mais um passo diante daquilo que está sendo mostrado. E aí começa a chegar outra revelação, começa a dar mais um passo diante de outra coisa que está sendo anunciada. E as coisas vão começando a abrir. Uau, a gente não via isso antes, mas agora já está vendo. A gente não entendia isso antes, mas agora já está entendendo. Já nos regozijamos em cima do que temos. O que que Abacuque tinha diante da falta? Exultar no Deus da salvação. A falta não vai superar a salvação que o Senhor já me proporcionou. Então eu vou me alegrar nela, na salvação que o Senhor me proporcionou. A falta não pode trazer tristeza, visto que Cristo já me salvou e me libertou dela. Então ele olha para Salmo 18:33, levanta as mãos e começa a render graças ao Senhor. Porque está faltando? Não, porque é um Deus que me salvou. Clareza, compreensão, firmeza em cima dessas verdades. E o Espírito Santo trabalhando, trabalhando. E aí a fé que opera do coração, você abre a sua boca e as coisas agora vão começando a acontecer. Mas calma, irmão. Talvez você esteja no quinto mergulho. Mas eu estou fazendo tudo certo. Calma, está no quinto, está no sexto. Calma, você já foi ver só uma vez, ainda não tinha nada. Mas o profeta já disse, tem barulho de chuva. Tem barulho de chuva já. Eu creio, irmãos, que tudo que foi liberado de palavra para essa igreja, de aumento, de crescimento. Quando eu falo de igreja, irmão, não estou falando de pastores ou só de autoridades, é você. É o corpo, somos nós. Você vai começar a desfrutar disso em medidas maiores. Olha para a sua vida agora, um ano atrás. Observa a sua vida um ano atrás. Talvez você está questionando por que ainda não chegou em lugares altos. Mas olha para trás, vê de onde você saiu. Olha agora, lembra de o que você era antes de ouvir o que você está ouvindo. Olha um pouquinho para trás, reavalie um pouquinho aonde você estava. Qual era a sua condição antes? Qual é a sua condição hoje? Onde é que você se encontrava antes? E onde você se encontra hoje? Não
tem problema se você de alguma forma, ah, pastor, mas eu me perdi, eu acabei tomando uma decisão errada. Não tem problema não, volta. Volta, dá tempo. Você está aqui, dá tempo, vem. Pedro começou a afundar, a primeira coisa que ele fez: Jesus me salva, Jesus me salva, Jesus me tira daqui, Jesus, eu vou afogar. Faz isso rápido. Jesus estende a mão, agora fica pronto que ele vai te repreender, te exortar, mas não vai deixar você morrer. Ah, é o fim de tudo, pastor, eu tomei uma decisão errada. Volta, irmão, se arrepende. Ele vai te instruir, ele vai te ensinar o caminho certo para você não cair lá de novo. Ah, pastor, eu estava já no sexto mergulho e desisti. Problema não, vamos começar de novo. Vamos lá, dá tempo. Estamos aqui para isso. Estamos aqui para te fortalecer, para te instruir, para te ajudar. Vamos lá, levanta a cabeça. Você consegue, é possível. Vai funcionar. Ei, funciona, dá certo. Acontece. Ei, já aconteceu com um, já aconteceu com outro. Você é o próximo. Vai, vai, fica firme, não solta. Agarra essa palavra. Não, continua confessando. Pega a cabeça do teu filho, né? Inculca na cabeça dele. Escreve na mão, fala a palavra, confessa. Guarda no coração. Fica firme, vai, não para. Essa é a proposta, irmãos. Não é passe de mágica, não é de alguma forma a gente ficar, sei lá, como se tivesse uma lâmpada e a gente agitasse, né, em nome de Jesus, e saísse alguém para te fazer. A proposta não é essa, irmãos. A proposta é um permanecer, é um confiar, é um não abrir mão, é um não desistir. É o saber que, minha vida, a gente está confessando, né? 1000 cairão ao meu lado, 10000 à minha direita, mas eu não serei atingido. Eu fiquei pensando no cenário, personalizando. Para 1000 cair do meu lado, 10000 à minha direita, provavelmente eu estou sob ataque. Provavelmente tem bomba caindo para tudo que é lado. De repente algumas bombas começam a cair, blum, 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 e a gente já começa a questionar Deus. Mas o salmista diz: a minha confiança está em Deus. Fica sabendo, ó rei, se Deus quiser livrar, ele livra. E se não livrar, ele não livra e continua sendo Deus. Essa aqui não é a questão que está em jogo. O que está em jogo é se a gente vai se curvar. Se curvar, a gente não se curva. Pode matar a gente. Foi inculcado na cabeça deles, irmãos, que só o Senhor Deus adoraria e só a Deus prestaria culto. Foi inculcado. Foi dito para eles isso. E às vezes nós estamos em meio a isso. 1000 cairão ao meu lado, 10000 à minha direita. Mas eu lembre-se que se isso estiver acontecendo, tu está em meia guerra. Tem bomba caindo aí, bluf, bluf, bluf. E tem aqueles que estão baixando a guarda e desistindo. Mas o Senhor começa a trazer um refrigério para você nessa manhã, um renovo para você nessa manhã. Se você errou, volta, se arrepende, vamos começar de novo. Se você está no quinto mergulho, persevera. Não abra mão, não desista. Está na sexta volta em Jericó, segura a onda. Tem mais um dia para a gente rodear. A questão é que ele disse no início, no versículo 1 do capítulo 6: eu já entreguei a cidade para vocês. Essa é a palavra. Agora, se você está questionando o processo daquilo que Deus está trabalhando no teu coração, talvez você fique pelo caminho. Não questiona o processo, irmão. Recebe, acata a palavra, fica firme. No final dá certo. Vai desbravar, vai romper. Só não esmureça, porque você não viu ainda. Só não desista, porque você não sentiu. Eu nem senti, pastor, eu nem peguei, mas nem deu para tocar assim ainda. Mas tem uma palavra, e é isso que te mantém de pé. É isso que te mantém de pé. É isso que sustenta, irmão, a gente. Tá achando que às vezes a gente tem toda hora, o tempo todo, tudo só vento soprando, os pastores andam tudo flutuando, só vento a favor, empurrando, e o barquinho vai, e o pastor fica só. Se a gente não se agarrar com a palavra, irmãos, você sabe que o teu problema não é o teu problema, o teu problema é a incredulidade. Porque para tudo que se levanta do inferno hoje, Deus já tem uma resposta. Para qualquer levante que tem no inferno hoje, já é uma resposta da parte de Deus. Ou você fica com a resposta da parte de Deus, ou você fica jogando pingue-pongue com o diabo, querendo debater com ele. Qualquer levante já tem uma resposta da parte de Deus. Já tem algo preparado da parte de Deus para responder a qualquer coisa que se levanta. E aí eu achava que meu problema eram os problemas, mas não.
é crer no que ele falou. E aí se levantar em fé, em força, orando em outras línguas, que a Bíblia diz que aquele que ora em outras línguas edifica a sua fé, se manter firme no seu lugar de ações de graça, de louvor, não deixar de semear, ser fiel nas sementes, ser fiel nas suas sementes. Porque eu percebi que tem pessoas que questionam as nossas colheitas, mas essas pessoas nunca viram as suas sementes. O que fulano tem aquilo? Tu já viu o que ele já fez? O que já foi plantado? O que já foi semeado? O que já foi gasto? O que já foi investido? O que já foi doado? O que já foi desgastado? É esse processo, irmão, desse trabalhar do refinamento que vai crescendo. E aí sim você começa a crescer em fé. Aí você olha para trás, rapaz, eu não acredito que eu já saí desse estágio, mas ainda tem muito mais. Em vez de você ficar olhando muito mais para o que não alcançou do que de onde você saiu. Ainda não alcancei isso, ainda não alcancei aquilo, ainda não tenho isso, ainda não tenho aquilo. Ei, mas você não tinha isso, você não tinha aquilo e já tem. Está crescendo, está desenvolvendo, está rompendo, está subindo, irmãos. As águas estão subindo. Está subindo as águas dessa igreja, irmãos. Cada vez mais um nível de unção, de mover do Espírito. Sabe por quê? Porque estamos crescendo em fé para isso. Não porque da parte de Deus não quer liberar, porque eu não quero descer Deus para um nível natural. Eu vou me esforçar para crescer, para começar a ver como Deus está me vendo, como Deus está falando, como Deus está liberando para tudo que Ele tem derramado e está derramando sobre nós e fazendo através de nós. Ô Senhor, obrigado, Pai. Obrigado pela instrução do Teu Espírito. Obrigado pela Tua Palavra, Senhor. Obrigado, Senhor, porque não vamos permanecer no mesmo lugar, Pai. Senhor, muitas vezes sentimentos confusos, Pai. Senhor, alinha, Pai. Alinha dentro de cada um dos meus irmãos, Pai, o sentimento, Pai. Alinha, Pai, o sentimento, Senhor. Oh, porque a Palavra de Deus é viva, é eficaz e mais penetrante do que espada alguma de dois gumes. Senhor, e eu creio que vai discernir, Pai, o que é da cabeça e o que é a instrução do Teu Espírito. Pela palavra, Senhor, os meus irmãos discernindo, Pai, o que vem de Ti, o que não vem, o que é a proposta do inferno, o que é a proposta dos céus. Eu creio, Senhor, numa clareza, plenitude, plenitude da parte de Deus, plenitude da parte de Deus, Senhor, e todas as palavras proféticas vivas, todas as palavras proféticas vivas. Senhor, eu sei que tem irmãos aqui que estão no sexto mergulho, Pai. Estão no sexto mergulho, mas os braços já estão cansando. Os braços já estão querendo baixar. Em nome de Jesus, você não vai baixar a guarda. Você não vai desistir. Eis que o Espírito revigora você por dentro. Eis que o Espírito levanta você por dentro. Eis que há um renovo do Senhor. Eis que há um óleo fresco. Eis que há um renovo, um rebento. Um rebento da parte do Senhor nascendo. Para você não parar. Não parar, não retroceder. Senhor, o avanço dessa igreja para as manifestações do Teu Espírito, Pai. O crescimento dessa igreja para fluir da Tua unção, Pai. Em nome de Jesus, entendimento, Pai. Clareza, compreensão, Pai. Para nos movermos com o Teu Espírito, Pai. Ficando cada vez mais visível, cada vez mais fácil, Pai. Nos ensina, Espírito Santo, a caminharmos de acordo com a Tua Palavra, de acordo com a Tua vontade, Senhor. Em nome de Jesus, nós não vamos retroceder, nós não vamos parar, não vamos enfraquecer nem desanimar. Mas exaltamos ao Senhor, porque ainda que a figueira não floresça, ainda que não haja fruto na vide, produto da oliveira minta, no banco não haja dinheiro, no supermercado não haja comida, as informações da mídia sejam contrárias a empregos, não haja uma roupa para se vender. Oh, todavia, Senhor, todavia, Senhor, todavia nós vamos te exaltar, nós vamos te exaltar. Aleluia!